Fala galera, Guilherme Nascimento da JWA Refrigeração. Hoje eu tô trazendo esse carinha aqui pra vocês, ó, a ventoinha, ventilador, como conhecido. Tá roncando, será que tem solução? Acompanhe o nosso vídeo aí. Se você não é inscrito no nosso canal, dá essa força aí pra nossa empresa. Se inscreva no nosso canal, dê o seu joinha, faça seu comentário e vamos nessa, galera! Mostrar aqui pra vocês, geralmente é um barulho bastante alto que ele fica, tá? Eu vou estar ligando aqui pra vocês terem um pouco da noção. Não reparem no meu cenário. Aqui, galera. Mas esse barulho que fica, galera, ó, dentro da geladeira, um barulho insuportável. Tem solução? Acompanhe o vídeo e vamos para essa dica aí que a JWA vai te dar. Galera, sempre deixando frisado aí que eu falo nos vídeos, não somos professores, estamos aí apenas para dividir essas pequenas dicas. E essa dica aqui é muito importante e vale muito a pena seguir, galera. Então, galera, hoje vamos usar apenas um bombril, diferente de alguns aí, alguns técnicos, galera. Usa lixa, alguma lixa mais fina. Eu não indico usar lixa, apenas bombril, valeu? Então, galera, vamos estar aqui retirando primeiramente a ventoinha. Vamos retirar esses dois parafusos da frente. É muito fácil, tá? Lembrando também, essa dica aí, galera, não precisa ser técnico para seguir não, tá? É só desmontar ali aquela tampa que fica no congelador. Algumas geladeiras também tem essa ventoinha embaixo, tá? Olha aqui, ó. Vou botar aqui de novo aqui, são dois parafusos, tá? Tira a ventoinha, ela é só na pressão. Alguns tem uma presilhazinha aqui, mas é só puxar com cuidadinho, não puxa pela hélice, tá? Puxa ela por inteiro aqui, ó, que ela vai sair, tá? Tira essa capinha. Galera, olha só, muita atenção para não trocarmos o lado, porque se trocar o lado na hora da montagem, o ventilador vai rodar ao contrário, ok? Então você tira, ó, marca o lado, tá? Marca o lado, deixa a tampinha aqui atrás, ok? Galera, você verifica, tá? Se essa pequena peça, ela está com ferrugem ou alguma sujeira, alguma corrosão, vê se no eixozinho dela está. Se tiver, você pega aqui o bombril, ó, faz aqui, tirando todo o ressalto, faz do outro lado. Se aqui tiver, você passa levemente aqui, tá? Olha, olhou, tá legal, tá tranquilo, beleza. Segunda parte, você desmonta aqui, tá? Gravando o lado, que é a parte de trás. Vem, faz uma pequena limpeza aqui, ó. Faz uma pequena limpeza aqui. Observando aqui que essa tá bem suja, bem descascando com o ferrugem, tá? Bem, dá uma limpezinha legal, tá? Que aqui que faz todo o funcionamento, beleza? Dá uma lixinha, deixa mais ou menos retinho, dá pra deixar bem legal, tá? Faz, facinho, rápido de fazer, tá, galera? Ok? Fez, separou, já deixa o lado de cima separadinho. Vem aqui, ó, nessa pecinha, ela é de plástico, ela tem um rolamentozinho interno lá, blindado, tá? Você vem, muito difícil esse rolamento apresentar defeito assim e tal, mas apresenta. Você vem, dá uma limpezinha e é isso. Galera, hoje eu vou usar essa cola branca aqui, porque
eu não achei o meu tubinho de óleo. Você bota só um pouquinho, só para dar uma lubrificadinha aqui no eixo, tá? No rolamento. Esse daqui, ó, também tem um rolamento, ó. Você bota um pouquinho lá, tá? Bota assim. Beleza. Vamos fazer a montagem agora, valeu? Agora, galera, vamos fazer a parte da montagem aqui. Lembrando aí a parte que vocês deixaram, traseira. Pôr a frente. Encaixa lá no rolamentozinho. Às vezes o rolamento dá só uma pequena desalinhada lá, mas com o eixo você põe pra dentro de volta, ok? Aqui. Venha pra frente. Opa, pequeno acidente. Mas isso acontece nas melhores condições. Vem, faz essa montagem. Tô aqui, tiro um pouco desse excesso aqui. Tal. Beleza. Põe os parafusos. Tá? Galera, também para você que está assistindo o vídeo aí, vai lá na nossa página no Instagram, dá essa força lá para nossa empresa, seja o nosso seguidor, comenta lá nossas publicações, curte nossas publicações, dá essa força aí para JWA Refrigeração. Valeu! Então, galera, que não precisa de muita pressão, mas vocês estão vendo eu fazendo cara feia, parece, pô, Guilherme tá apertando o parafuso com força. Beleza, galera? Já dá pra notar aqui uma pequena diferença, tá? Você vai sentir assim uma pequena folga, mas isso é normal. Até o ventilador novo, ele tem que ficar soltinho assim, tá ok? Vou ligar ele, tá? Você põe a ventoinha já direto e vamos ligar ele, valeu? Então, galera, após feita a montagem, tá? Antes de você montar lá no painel, você faz o seu teste, tá? Direitinho, mas com 100%, 99,99% de certeza que vai dar bom. Vamos fazer aqui o nosso teste. Eu botei um cabo de teste aqui e vamos ver. Aí, galera, assim que tem que ficar o seu ventilador dentro da sua geladeira. Beleza, galera? Você vê a posição que você tirou, encaixa e fica perfeito. Novo. Vai durar muito, vai fazer você economizar uma pratinha. E é isso, galera. Então valeu, galera. Esse foi mais um vídeo aqui do nosso canal da JWA Refrigeração. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, deixa seu joinha aí, faz o seu comentário, compartilhe e dá essa força para nossa empresa. Valeu, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tamo junto.